Thank you.
Está colocando a vinheta também. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Eu e o Rogerinho estamos juntando um dinheirinho para fazer uma vaquinha, para fazer o DNA de você. Tá todo mundo achando que você é filho do Manemi. Mas é. Parece que eu quero jogar no final.